1% das meninas que frequentam a galeria do rock tem de 10 até 15 anos. 33% delas beijam meninas. 42% delas não sabem o que é verdadeiro hardcore. Senhoras e senhores, este é o verdadeiro hardcore. Aqui quem fala é CR Dal, mais uma sobrevivente. Era uma menina que curtia o axé. Depois virou uma nova mulher. Mudou totalmente sua maneira de pensar. Começou a colar na porta do hangar. Foi na galeria com seus pais. Camisa da recruta ela não usa mais. Calça um Mad Hat no boteco enquanto samba. De quem não quer viver mais só viver um conjunto de inveja. Falsidade, estilo é música, mas não tem música, só vai dar. Boné de lado, um próximo, surfete na bala. Show a penja da morte com a maquiagem na cara. Porque essa mala, estilista, se disse culpada a famosa. Você só liga o vocalista com quem você quer casar e quer ser capa de revista. Geração fake que tenta imitar um artista. E é perfeita, é eleita, Maria da guitarra. Maria que quando vê um solteiro já agarra, barra, barra. Aqui na banda ela é gemista. Passou pelo batera, baixo, guitarra e dois vocalistas. E que tá bom pra gente, mas nem vem criticar. Se vê que isso você não precisa escutar. Só acreditar que é bom, trago de nosso som. Eu dei o toque que faltava tipo beber o sazon. Bem-vindo à nossa festa, sem choros, maquiagem e sem foto da testa. Sem choros, maquiagem e sem foto da testa. Can I do? Who will clean the cup?
Voltarei a acreditar.